não estamos obrigando ninguém a devolver o dinheiro do fundo partidário. O que nós queremos é ter o direito de devolver esse dinheiro para a União. Quem quer devolver, devolve. Quem não quer devolver, não devolve. Quando a gente tenta pegar um dinheiro que está na conta para reverter para saúde, segurança e educação, o que a gente vê é um monte de partido vetando. A gente só está pedindo para poder partidos como o Novo, que não usam fundo, entregarem esse dinheiro para a saúde pública. Saúde que é essa que está debilitada num momento como esse por causa do coronavírus. Pedido de emenda do Novo para que nós pudéssemos ter a possibilidade de destinar o nosso fundo partidário ao combate do Covid foi simplesmente retirado. Apesar da nossa emenda ter pertinência temática, ter obtido as 171 assinaturas e ter havido o acordo de ser colocada em votação.